Estou começando mais uma cobertura do programa do Urbão, direto de Baturité. Eblen Mota, prefeito do município, recebendo grandes autoridades para inaugurar um complexo esportivo no centro da cidade. Brinquedo Praça, primeira pista de skate e muitos outros equipamentos que vai estar à disposição da comunidade a partir de hoje. Então, você já começa a conferir a nossa cobertura com a fala do prefeito Eblen Mota, que fala do orgulho, da honra de receber tantas autoridades e de realizar um sonho da comunidade. Como eu falei no início, um sonho que a gente entrega à população, e são muitos desafios na gestão pública municipal. E aí, às vezes, você tem que priorizar algumas coisas em detrimento de outras, ou então priorizar tudo e querer priorizar mais alguma coisa. E nós tivemos aqui a grata satisfação de escolher a Praça do Salgado como uma das prioridades. E hoje a gente entrega esse equipamento, onde nós temos uma quadra poliesportiva, nós temos uma quadra de beach tennis, uma pista de skate, a primeira pista de skate de Baturité, pista oficial, está aqui nessa praça. Uma brinquedo praça aqui entregue, trazida pela nossa secretária Onélia, pelo ex-governador Camilo Santana, ex-governador Isolde e agora o governador Elmano de Freitas, uma academia ao ar livre, que as pessoas vão poder ter um espaço para estar se exercitando, tem um anfiteatro também, mas não para só por aí. Nós também pensamos nos nossos animais e nós temos o primeiro pet place público do maciço de Baturité, está aqui ao lado, para que a gente possa trazer os nossos pets também para a praça, para que tenha essa integração, família, cultura, lazer, esporte. E a partir daqui, a gente ter uma cidade, eu acho que isso aqui é um marco, é um cartão postal da nossa cidade a partir de agora, aonde nós temos resgatado, secretário, deputado Aldir, com a ajuda do Aldir, do Eduardo, resgatado a dignidade do povo de Baturité. Secretário Arthur Bruno, representando o governador Elmano de Freitas, falou sobre tudo do desempenho e do trabalho do prefeito Eblen Mota. Em tão pouco tempo, muitas obras, muitas conquistas para a comunidade. O prefeito Eblen, para fazer o que ele está fazendo, em apenas 2 anos e meio, ele montou uma seleção de craques. E ele sabia que precisava de mais apoio. Fez uma parceria com o deputado Eduardo Bismarck. São 22 deputados federais. Ele é o coordenador da bancada. Ele está fazendo e vai fazer muito mais por Baturité. E buscou um parceiro que conhece a realidade do Ceará, já foi deputado, foi vereador, foi presidente da União dos Vereadores, meu ex-aluno para o meu primeiro, para o meu currículo. Fui professor do Aldir Mota. Me orgulho muito ter sido professor desse grande deputado, grande secretário. E buscou a parceria do governo federal, do presidente Lula, que por 6 meses está fazendo uma grande gestão e vai fazer muito mais pelo Brasil. E buscou o apoio, talvez, hoje no Ceará, o filho de Baturité mais importante no Ceará, que é o governador do estado, é o Mano Freitas. É impressionante, Aldir, como o Elmano é louco por Baturité. Ele fala direto de Baturité, né? Terra do seu pai, tem terra, tem áreas aqui na família. E ele já veio, a mãe, já professora, né, nossa colega, ele já veio aqui esse ano, como disse o Aldir, como disse o Eblen, no dia 21 de junho. E ele espera vocês, porque é muito importante que todos vocês estejam para pensar o estado, planejar o estado para os próximos 4 anos. São 14 encontros. E ele diz, o primeiro vai ser na minha terra, para mostrar a valorização que eu tenho por ela. Então é muito importante, isso é simbólico, isso é um gesto de ele reconhecer a importância da sua terra. Já o deputado federal Eduardo Bismarck falou sobretudo do trabalho que ele vem desempenhando lá em Brasília para o município de Baturité. Disse ele que todos os dias pensa e trabalha em prol do município. Portanto, hoje, para mim, é um dia simbólico. E aí eu digo,
Não adianta nada o prefeito ter dois deputados, como eu e o Aldique, que, modéstia à parte, somos trabalhadores, lutamos, buscamos dia a dia conseguir o recurso, se a gente não tem um prefeito que é trabalhador, honesto e que sabe cuidar das pessoas e bem aplicar o recurso. E é isso que o Ebre está fazendo aqui em Baturité. Portanto, cada dia do meu mandato, se eu não der um dia de trabalho para o nosso Baturité, foi um dia perdido lá em Brasília. E ao lado do nosso governador, mano, eu, que é daqui, conterrâneo de todos vocês aqui em Baturité, eu como coordenador da bancada em Brasília, da bancada cearense, ao lado do presidente Lula, que está lá hoje com um olhar muito mais especial para as pessoas do que nós tínhamos no passado, nós vamos conseguir trazer ainda muito mais para a infraestrutura do nosso município, para a saúde, com o governador Romano, com o deputado Aldique Mota, com o nosso prefeito Ebre e com todos vocês. Viva Baturité! Viva! Viva! Já o secretário Aldique Mota falou da alegria de participar, de colaborar com o município de Baturité e disse que seguir, acompanhar o prefeito Ebley é muito difícil, porque ele trabalha muito, mas faz demais também. Então, prefeito, queria lhe dar os parabéns, dizer que essa obra me deixa envaidecido em saber que a sua gestão cada vez mais é bem reconhecida, melhor reconhecida, não só no Maciço, mas em todo o estado do Ceará, no governo estadual, no governo federal, onde a gente chega aqui e diz... Baturité diz assim, agora Baturité tem um prefeito. É aquele rapaz bem novinho, né? Aí eu digo, é meu primo. Ah, ele é teu primo. É, rapaz, com aquele prefeito é bom, viu? Ô, menino danado. Porque tem lugar que ele liga pra mim e diz assim, nós temos que ir não sei aonde, Aldir. Aí eu, tá bom. Vou fazer uma agenda pra ver como é que a gente faz pra visitar, professor, fazer esses pedidos. Quando eu ligo para dizer que querem falar e levar ele, como semana passada ele me matou de vergonha com o secretário de segurança, que é meu amigo e amigo dele. Quando eu liguei dizendo que era para levar o Weber, ele disse, não, Aldir, o Weber já esteve aqui comigo ontem à tarde todinha. Eu disse, pois então eu vou inventar outra coisa para ele ver, secretário. Vou fazer os outros pedidos. Porque o Weber já foi aí e fez o pedido. Então, parabéns a você de Baturité por esse grande equipamento. Parabéns a você, prefeito, a gestão, a toda essa equipe. E vamos continuar construindo lá no governo do estado, professor Arthur. Eu, você, junto ao governador Elmano, essa equipe de secretário de estado, junto com os secretários municipais, construindo cada vez mais conquistas para o povo de Baturité. Vamos já dar hora de serviço na estação ferroviária, vamos inaugurar a praça agora, daqui a pouco vamos dar hora de serviço no hospital municipal e vamos fazer com que essa pegada, prefeito, que você não cansa. Há 2 anos e 6 meses. Tinha hora que eu vou dizer só mais um pouquinho essa, professor, que às vezes a gente conversa muito. Aí tinha hora que eu dizia para ele, prefeito, tá mais devagar um pouquinho, rapaz. Porque a gente tem que manter acelerado toda hora. Ele dizia, não, vai dar certo, nós vamos manter acelerado toda hora. Eu já parei de pedir para ele mais devagar. Então agora vamos ligeiro com ele, vamos fazer Baturité cada vez melhor.